percebe como uma entrada de ar falsa já muda a aceleração, ó. Viu? Ó. Deixa ele estabilizar. Ó, vou aplicar. Ó, agora ele está estável. Viu? Aqui é só apertar. Eu deixei folgado só para vocês notarem a diferença da aceleração. Aqui não tem entrada de ar falsa e nem aqui, tá? Já foi sanado o problema. No vácuo também ali não tem. Você aplica ali em cima, pode observar. Entendeu? Então tá perfeito. O motor tá suave. Estamos aqui agora, vamos abaixar um pouquinho. Ó. Tá trabalhando menos de 1000 giros, só para vocês notarem como está bem reguladinho o carburador, tá? Vamos desligar. Vamos dar só um toque aqui, ó. Está muito baixinho. Vamos ajustar ele. Agora a aceleração deixa 1100 pelo menos. Entrada de ar aqui, deixei com 2,5 voltas, tá? Fiz uma marcação, 2,5 voltas, está exatamente aqui, ó, no verde, tá? Tá sendo esmalte aqui para mim identificar. Bora. Zero.